Tudo bem com vocês? Essa plateia tá animada hoje, hein? Aliás, epa! Porque hoje eu vou receber ela, que é maravilhosa, gente, super mãe, sabe dançar muito bem, uma apresentadora incrível, repórter, e agora ela tá numa nova fase profissional, arrasando, e ela vai ajudar a transformar as vidas das pessoas, viu? Realmente, ela é demais. Eu vou falar com ela, que eu sou fã. Mariana Ferrão, bem-vinda! Gata! Linda, obrigada. Obrigada. Nossa, que gata, né? Adorei. Olha, toda chique, de unhas pretas. Adorei. Belíssima. Obrigada. Nossa, apresentadora, repórter, 11 anos na frente do Bem-Estar na Globo. Pois é. Não, o Bem-Estar foi por último, né? É, o Bem-Estar foram 8 anos, na Globo ao todo 11. Que delícia. É, como é que é trabalhar na Globo? Uma delícia. Imagina. É muito bom. É gostoso. Foi a realização de um sonho trabalhar na Globo. Foi engraçado porque eu fiz estágio na Globo quando eu ainda estava na faculdade. As pessoas faziam jornalismo e tinham a possibilidade de fazer a prova para se estagiar na Globo. E foi uma história muito, muito, muito curiosa. Ah, me conta. Aliás, acho que eu nunca contei essa história. Oba! Porque eu tava em Itu, eu tinha um sítio no interior de São Paulo, minha família do meu avô, e eu tava namorando na época, meu pai me liga, eu tava passando um final de semana lá com meu namorado, e meu pai me liga e fala assim, ô Mari, chegou uma carta aqui pra fazer uma prova de estágio na Globo. Eu falei, ah, beleza, pai, quando eu chegar eu vejo isso aí. Ele, não, não, é que na verdade a prova é amanhã. Falei, pai, final de semana, hoje é sábado. Tô aqui em Itu? É, tô aqui em Itu. Ele falou assim, eu falei, não vai dar tempo. Então ele falou, não, eu fiz a inscrição pra você. Aí eu falei... Obrigada. Tipo isso, quase, né? E aí meu namorado falou, gata... Tem que ir. É a Globo. É. E aí eu fiz a prova, só que quando eu cheguei no... Era na ESPM, na Escola Superior de Propaganda e Marketing, a prova. A fila dava voltas no quarteirão. E eu falei, cara, o que eu tô fazendo aqui? As pessoas estavam estudando. Eu falei, vocês estão estudando o quê? Vocês sabem a matéria que vai cair na prova? Daí eles estavam estudando, caíram conhecimentos gerais. Mas a grande questão era o que determinava se você passava ou não na prova nessa primeira... Era português, porque era redação, que era corrigida pelo professor Pasquale, lembra? Nossa, eu ia arrasar. Eu ia ser a primeira a passar na prova. Certeza. Português. Gente, mas que coisa chata. E aí, quem não tirasse 8, caía fora. Você tirou 10. Não sei quanto eu tirei, mas eu sei que eu passei. Né? Gente, mas que... Português. E aí, eu fiz estágio lá. E não fui contratada no final do estágio. E você, tipo, ficou muito chateada? Fica muito, mas muito chateada. Hashtag chateada. Total, hashtag chateada total. E aí, eu fui pra Band, comecei a trabalhar na Rádio Bandeirantes, mas ficava, eu passava, no meu caminho que eu ia da minha casa pra Band, eu passava na frente da Globo e falava, eu vou voltar. Mentalizando. Total. Mentalizando muito. Poder da mente. Durante 8 anos eu fiz isso. Nossa! 8 anos. Mentalizando. Depois, é claro que, assim, a coisa se dissipou um pouco. Claro. Porque... Mas você passava, você dá uma olhadinha, eu muito, vou voltar. Tanto é que quando eu fui embora da Band, eles me fizeram uma proposta, eu falei assim, sonho não tem preço. Sim. E eles, olha, falaram, a verdade, arrepiada. Não tem. E quando eles te chamaram para trabalhar na Globo, você meio que falou, eu já... Demorou. Não, e vem cá, o programa que você fez é um programa ótimo. Todo mundo tem mania de médico, de negócio de bem-estar. Eu, pelo menos... Você não, é hipocondríaca? Não, mas eu fiz faculdade de medicina no Google. Tipo, total, tá? Quem nunca, né? Quem nunca? Quem nunca? Você tinha esse lado, assim, de conseguir conversar com os médicos, curtir ou não? Um momento de patologia total? Você sabe que eu sou zero preocupada com a saúde, apesar de a minha mãe ter falecido muito cedo, com 48 anos, vítima de um aneurisma cerebral, de um AVC. Mas nem isso, assim, fez com que eu me... Nossa, muito jovem. Muito jovem, né? 48, muito jovem. Nossa. Muito jovem, eu tinha 20. Mas nem isso me fez ficar uma pessoa preocupada com a saúde. Porque tem gente que fala, nossa, né, meu pai faleceu, minha mãe faleceu, meu pai tem hipertensão, tem diabetes e tal, eu sei que isso vai acontecer comigo, fico encanado. Mas eu não sou assim, eu não abro o exame quando chega, assim, sabe aquelas você pessoas... Você não abre? Não. Nossa, eu abro na hora. Médico. Você abre? Nossa, já entro no Google, já vejo tudo, já acho que vou morrer, sobrevivi, tô vivo ainda. Não abro nada, deixo pro médico ver. Já até vou me despedindo de todo mundo. Jura? Eu tô aqui ainda. Ah, não, não faço. Você jura que você não abre? Eu fico pensando assim, tem coisas que a gente consegue mudar, que a gente consegue controlar. Sim. Tem outras que, primeiro, a gente não vai saber nem interpretar.
É verdade. A gente pode ficar pirando, vai me deixar ansiosa. Pra que que eu vou abrir? E a sua parceria com o Fernando Maravilhosa. Rocha? Maravilhosa. Como é que foi isso? Maravilhosa. Você já conhecia ele? A gente tinha feito um trabalho juntos, que acho que foi meio um teste, assim, mas que foi um carnaval. Pensa, um desfile das campeãs, que ninguém aguenta mais, carnaval. E a gente fez o resumo do desfile das campeãs. Mas foi algo em que a gente foi... Uma foto sua com ele. Ah, muito legal, muita saudade do Fê. A gente foi para cada um para um lado da avenida, fazendo reportagem. E a gente fez algumas gravações só de juntos, assim. Mas foi muito rápido. E o Tremelique? Inimitável, Tremelique. Eu tentei, não rolou pra mim. Não rolou, não dá pra rolar. Eu fiquei 8 anos tentando, que também pra mim não rolou. Dois. Não rolou. Agora, depois de tanto tempo na Globo, que a gente sabe que é um lugar que deve ser muito gostoso de trabalhar, fora que a gente forma uma equipe, né? Por exemplo, eu amo a Rede TV, tô aqui há tantos anos, eu amo o lugar que eu trabalho, eu amo os profissionais, a gente chega, vê os rostinhos. O que que te levou a falar, não, eu acho que agora eu preciso um novo caminho... que a minha vida precisa mudar, um novo desafio. Como é que foi isso para você e ter essa coragem, né? Porque é difícil você sair pro desconhecido, assim. Eu que sou muito... gosto do meu conforto, é complicado, você né? Você gosta? Eu sou... a minha zona de conforto é bem difícil mexer. É. Eu na verdade... Não, obviamente não foi uma coisa, né? Não, obviamente. Foi um processo longo. Foram várias coisas. E eu acho que esse processo começou mais acentuadamente na gravidez do meu segundo filho. Que eu comecei a me permitir mais ser eu mesma. Foi uma fase em que eu me conectei muito comigo. Muito, muito. Eu tive um parto do jeito que eu queria. Eu comecei a estudar meditação mais do que nunca. Como é que foi seu parto? Meu parto foi natural. Foi no hospital, mas sem anestesia. Eu tinha tido uma primeira cesárea que eu não queria. Ok. E que eu achava que poderia ter sido diferente, mas foi uma cesárea que não foi induzida, enfim... E o João, quando veio, eu comecei a me preparar pra... Ele dá saudade da barriga, né? A você, né? Eu sinto você, saudade Você, 30 da quilos barriga. Que engordei, não tem muito saudade. Não, eu engordei da barriga bastante tem, também. Mas o resto não deu muito saudade. Até parece. Eu engordei 15 no primeiro, 14 no segundo, mas tudo certo. Depois eu 30 acho a 30. Que... É, 30 a 30, exatamente. Mas o João, eu falei assim, eu quero um parto normal, eu quero tentar um parto normal, o que me frustrou muito no parto do Miguel, pasme, foi não sentir dor. Eu não tive contração dolorida. E eu queria sentir as dores do parto, queria entender o que era isso. E dói, né? Pra caramba! Uau, né? Uau! Dói muito, mas o intervalo entre as contrações é a coisa mais deliciosa do mundo, porque você se sente a pessoa mais poderosa. Tô de boa. Tô de boa, né? Vem aquela enxurrada de hormônio te preparando pra algo fantástico que vai acontecer. E aí eu fiz uma preparação muito intensa com uma mulher maravilhosa chamada Mirka Ocanhas, que é fisioterapeuta do assoalho pélvico. E ela fortaleceu toda a musculatura de sustentação para que na hora do parto normal aprendesse a fazer a força que precisa fazer. E para depois voltar. Para depois voltar. E aí foi muito legal, porque eu cheguei... Aliás, teve show dos... Rolling Stones. Rolling Stones no dia do parto. Para. Você tá brincando. Eu, que eu, dia eu pari com o som de Mick Jagger. Oh, que maravilha. Oh, eu também. Eu também. Que delícia. Foi. E aí eu fiquei enrolando em casa um tempão. Porque imagina, meu parto foi no Morumbi. E aí tava o show em volta do estádio. Foi ali no Einstein, que era no Morumbi. E aí, aquela muvuca em volta. Então eu fiquei esperando a galera entrar no show pra conseguir chegar ao hospital. Vai, Mick Jagger, começa logo. Não, que a gente tá foi vendo surreal. E aí eu cheguei 10 horas da noite no hospital. O João nasceu 6:07. Nossa, foi rápido. Foi super rápido. Porque eu já tava com muita dilatação. Já tinha feito toda a preparação. Então foi super rápido, assim. Foi um pulo. Foi muito legal. E aí... Nossa, sem anestesia, força, amiga, força. Eu falei pra minha ginecologista obstetra na hora. Falei assim, pelo amor de Deus, anestesia, pelo amor de Deus. Ela falou, não, você fez um plano de parto. Falei, dane! Todo mundo pede a droga, eu quero agora. Mas aí eu aguentei firme, foi muito legal. E a partir desse momento... E a médica foi parceira. Muito parceira. Ela foi muito parceira. Ela falou, mas você não fez uma playlist? Vamos conversar. Aí ela falou, coloca a playlist, de repente vai te ajudar. E depois que eu pus a playlist, três forças ele nasceu. Olha que legal. Foi muito legal, foi muito legal. E nessa época você já apresentava o programa e você apresentou até quantos meses? Apresentei até 39 semanas e 5 dias. O Miguel nasceu de 39 semanas e 5 dias. E eu saí nessa mesma data achando que o João ia nascer logo ali. Pô, segundo, nasce mais rápido, aquela coisa. Ele foi nascer quase de 42.
Nossa, e nasceu parto normal? Nasceu parto normal. Gente, chocada. Nasceu parto normal. E aí você ficou lá assistindo o programa, depois que o seu no bebê nasceu? No primeiro, muito. E eu tive uma baita depressão pós-parto. Por quê? Foi punk. Você já experimentou essa sensação de você estar no sofá da sua casa assistindo alguém te substituir? Então, sim. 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 Sim? Sim. Você achou bom? Então, assim... não me incomodou tanto. Não? No caso, a menina que me substituiu, ela é maravilhosa, mas ela é cantora. Tá. Então, eu não senti, assim, uma ameaça. Não que ela não seja boa, ela fez com muito carinho e amor, mas ela mesma, ela dizia que ela era cantora. Então, não me senti de forma... Sei. Entendeu? Entendi, super, é. Super. Eu me senti muito mal, porque assim, eu tinha acabado de fazer a cesárea, meu corte da cesárea abriu 3 dias depois. Depois eu descobri, mais pra frente, que quem sente dor no pós-parto tem mais chances de ter depressão. Claro. E eu já tinha tido um caso de depressão na adolescência, aos 17 anos, e eu demorei muito pra diagnosticar que eu tive uma depressão pós-parto no primeiro filho. E foi muito difícil para mim lidar com isso, por causa da dor. A minha mãe já tinha falecido, ela me ajudou muito na primeira depressão. E aí eu descobri que uma coisa é você não ter mãe, outra coisa é você ser mãe sem ter mãe. Ai, para. Foi uma revivência do luto, foi um outro luto, porque... Não tinha ela para dividir com você naquele momento. Para dividir, uma pessoa de... O netinho, né? Aquela pessoa que você sabe... Que você vai poder entregar de olhos fechados e que você, de fato, vai relaxar quando tiver não, o teu filho. E criando uma história e não poder contar para ela. Ah, né? Ela nem te fala, choro nossa, junto. Muito, foi muito difícil. E aí, eu sentava no sofá e achava que eu era burra, achava que eu era feia, achava que a Flávia Freire, que estava no meu lugar, era... Você estava doida, né, amiga? Aí você pega a rede social, você fica olhando só os comentários negativos, porque quando a gente tá assim, a gente só foca no ruim, né? E aí pega os comentários sociais e olhava lá a rede social falando assim, deixa a Mariana Ferrão em casa, não faz ela voltar, porque a Flávia Freire é muito melhor, muito mais simpática, tem muito mais empatia com o Fernando. Então aquilo foi me colocando pra baixo, pra baixo, pra baixo, pra baixo, e foi bem difícil pra mim. Nossa, o pessoal é maldoso, né? Tem alguns, tem dois maldosos e 10 do bem, mas a gente acaba focando... A gente foca, não tem jeito, a gente tem um viés negativo, né? É engraçado, a neurociência também... sabe disso. Para cada notícia ruim que você vê, você precisa de 3 boas para compensar. É verdade isso? É, super verdade. Por isso que eu bloqueei todo mundo. Você bloqueia? Nossa, falou o cabelo... Bloqueio, nem leio. Sério? Não, porque me faz mal e eu acho que eu tô fazendo bem à pessoa. Você bloqueia, a pessoa não tem mais problema. Vai ver outra pessoa que ela gosta. Pois é, por que que fica vendo que não gosta, né? Fica alimentando o próprio ódio. Mas vem cá, mas você não tava com depressão, você tava doida, né? Porque achar que você não vai bem, que você é feia, que é isso, você tava tendo... Mas a depressão te coloca um pouco nesse lugar, né? Fica meio apática? Você fica apático, mas você fica também se sentindo isolado do mundo, você fica achando que a vida não tem mais sentido, você fica com uma ausência de vontade de fazer as coisas que e você fica gosta. Fica com culpa, talvez, né? Porque tá sentindo isso. E no pós-parto é aquela história, como é que eu posso estar deprimida se eu tenho nos meus braços a coisa que eu mais amo? E linda de morrer, saudável, com 2 filhos lindos. É. Bem difícil, bem difícil. E se culpa também, né? Muito, mas... Mas como é que você saiu? Pois é, também foi nessa segundo episódio, que foi no pós-parto, eu procurei ajuda, depois com bastante conversa, meditação. Quando o Miguel voltou a dormir bem, à noite, ou quando ele começou a dormir bem e eu comecei a dormir a noite inteira, voltei a praticar atividade física. Nossa, melhora tanto, né? Melhora serotonina. Muito, né? Melhora muito. Atividade física equivale a tratamento. Atividade física é tratamento para depressão. Nossa, e não sou eu que falo, não. Os psiquiatras falam isso também. Nossa, eu fico doida quando não treino. Eu também. Eu passei bastante tempo sem treinar por causa dos filhos e agora estou de volta. Não, e que bom. É outra história, arrasando. Né? É outra história, obrigada. E o que eu acho interessante é que você utilizou esse teu momento de introspecção, até de depressão, para criar um novo momento para você, né? Hoje você ajuda as pessoas. Você sabe que a primeira oportunidade que eu tive de falar de depressão foi quando me convidaram para fazer o TEDx aqui em São Paulo. E aí eu pensei, essa é uma oportunidade de ouro. Sobre o que eu vou falar? E aí eu falei, cara, eu vou falar sobre depressão? Não vou falar sobre depressão? Eu falei assim, vou. Porque eu sabia do risco da exposição. Eu sabia que ainda tem muita gente que acha erroneamente que depressão é frescura. Mas eu falei, então é justamente por isso que eu vou falar de depressão. Porque é um assunto que, bom, já é a segunda maior causa de afastamento do trabalho no mundo. Vai ser, segundo a Organização Mundial de Saúde, a primeira o ano que vem. Loucura. Tem alguns estudos que já dizem que já é hoje. Mas, enfim, a Organização Mundial de Saúde diz que vai ser o ano que vem a primeira causa de afastamento no trabalho.
E a gente tem que falar sobre isso, porque as pessoas que estão nessa situação... O primeiro caso de depressão que eu tive, eu tinha 17 anos, numa época em que não existiam redes sociais. Ou seja, você se sentia ainda mais isolado, você se sentia absolutamente sozinho. Eu não conhecia nenhum outro adolescente que sofria de depressão também. Então eu falei assim, eu preciso falar sobre isso, porque eu sei da exposição e até pensei nos meus filhos. Eu falei assim, mas será que eles vão gostar de ter uma mãe que fala que teve depressão? Eu falei assim, quer saber... eu acho que eu vou ajudar tanta gente com isso, pessoas que precisam falar sobre isso e que precisam entender que isso tem tratamento, que isso tem cura, e que eu vou falar, eu vou ter esta, mais essa missão na minha vida. Claro. Você tomou medicamentos? Não. Na adolescência, eu tomei medicamento. Mas depois do pós-parto, não. No pós-parto, eu não tomei. No pós-parto, eu não tomei, até porque eu estava amamentando e não queria parar de amamentar. Tá certo. Mas na adolescência, eu tomei medicamentos por um ano. E foi difícil, porque os medicamentos naquela época não eram tão sofisticados. Engordei 10 quilos em 2 semanas. Aí ficou mais depressiva ainda? Total. Total. Não depois pelo peso, mas para não se enxergar, talvez. Não, né? Sou muito. Mas depois a gente foi ajustando a medicação, eu comecei a fazer terapia junto e aí o negócio super começou a andar. Agora, eu fiquei sabendo que até em uma das suas palestras, você falou que você chegou a ficar olhando no parapeito da janela com pensamentos negativos. Muitas vezes. Foi difícil relatar isso para um monte de gente ouvir? Foi. Porque quando a gente relata, a gente tá falando pra gente, né? Muito. É muito verdade isso, né? É muito verdade. Eu falo que a gente só ensina o que a gente mais precisa aprender. Ah, claro. E às vezes, coisas que a gente não tem coragem nem de dizer pra gente mesmo, quando a gente diz pra alguém, a gente percebe que a gente consegue falar. E só de dizer pra alguém, a gente já se cura. Desmistifica, né? Você fala, muito. Nossa... Você para pra pensar. É. E na hora que eu saí dessa primeira palestra em que eu disse isso... Isso é engraçado, né? Porque eu estava nervosa, eu ia fazer essa palestra, tinha um tempo controlado, não podia passar do tempo, era um monte de gente que ia falar naquele dia. A única pessoa que eu deixei tirar foto de mim antes, porque eu estava numa concentração, veio um monte de gente querendo tirar selfie, aí teve uma menina que falou... E eu olhei para ela, não sei porquê, eu falei assim... Você. E aí depois eu descobri que ela era a fotógrafa do evento. Quando acabou, ela me chamou e falou assim... Eu estou no mesmo lugar que você estava aos 17 anos... E me deu um abraço, e a gente ficou num abraço, assim, uns 5 minutos se abraçando. E ela falou, obrigada por ter me salvado hoje. Nossa. Foi? Ganhou a vida, aquilo, né? Só por aquilo já valeu muito. Claro, uma vida vale. É. Porque, às vezes, a gente recebe também de uma pessoa que a gente menos espera naquele dia que a gente está precisando, né? Muito, pode ser verdade. Um taxista, uma pessoa que chega, vem cá, posso te ajudar? E você fala, nossa... Muito, e a gente verdade. Tem que devolver isso. É, demais. E você ajuda muita gente, tenho certeza. Mas muita gente me ajuda também. É, então, a gente tem que devolver ao círculo da energia boa, né? É. E os seus vídeos inspiram, assim, muitas pessoas. Eu fiquei vendo. Coloca aí, é muito legal, coloca. Nossa, olha o bafo. Eu tô no celular da Mariana Serrão. Eu tô vendo aqui, vou infiltrar aqui. Não vou pegar os nudes, tá? Só os vídeos. Boa. Ainda bem. Poupe-me. Vamos só pros vídeos, tá? Eu vou clicar nesse aqui, pode? Pode. Vamos lá, vou clicar aqui pra gente ver. Eu nem sei o que é cada um. Tem um monte de gente que adora se fazer de vítima. Ai. Que fica sempre naquela mesma ladainha, reclamando das coisas, lamuriando sobre a vida. Minha dica, se você é assim ou se você conhece pessoas assim, que você possa dar esse conselho. Transforme as suas queixas em pedidos concretos, em solicitações verdadeiras. Você vai ver como fica muito mais fácil pedir ajuda dessa forma. Total. É, total. Mas sabe por que eu falo isso? Porque eu, na minha vida, tive muita dificuldade de pedir ajuda. E eu já me fiz muito de vítima. É, de novo, a gente só ensina o que a gente mais precisa aprender. E quando eu aprendi que eu podia... É que você se sente vítima, né? Agora eu não me sinto mais, mas muitas vezes eu me sentia vítima. Por que comigo, por exemplo, a sua mãe? Por que comigo? Você sabe que nesse caso eu nunca tive esse pensamento? Nunca. Nunca. Eu me lembro que eu conheci uma menina, quando eu estava na faculdade ainda, que foi a época que a minha mãe faleceu, ela tinha perdido a mãe e o pai num acidente de carro. Nossa. E aí eu olhei para aquela pessoa, e minha mãe ainda não tinha morrido nessa época, e falei assim, nossa... O meu pensamento foi, ela deve ter algo de muito especial, né? Pra passar por isso com essa idade, nossa. Ela deve ter algo muito especial que tá reservado pra ela. E eu acho que esse pensamento naquele momento me ajudou também.
Mas quando a minha mãe faleceu, eu falei assim, não tem nada especial, não. É isso mesmo, é a realidade. Eu ia falar, mas fiquei quieta. Essa, a realidade é essa. Mas eu não pensei na questão da vítima. Por que comigo? Porque o que eu pensava em relação à minha mãe era, eu aproveitei o tempo com ela da melhor maneira possível. O copo cheio. E isso me dava um calor no coração, assim, e pra mim me ajudou a enfrentar o luto, porque, assim, é um luto muito violento. É, perder a mãe é complicado. Então, nesse caso, não foi o caso de me fazer de vítima, mas vários outros, sim, sabe? Coisas menos importantes. Coisas até. Menos importantes e a dificuldade de pedir ajuda de verdade, assim, mesmo quando meu filho nasceu, o mais velho, cara, eu quero dormir uma noite, pra quem que eu peço essa ajuda? Marido, pode? Marido ajudava, mas ele também queria dormir uma noite, coitado. Vou dar uma babá. É algo muito simples. Você não precisa ter um caderno da gratidão. Basta que você tenha um caderno qualquer que você escreva 3 coisas por dia, todas as noites, pelas quais você é grato. Por exemplo, aquele dia eu escrevi uma das coisas que o Miguel estava ensinando o João a fazer, o próprio caderno da gratidão. Os estudos mostram que quando a gente começa a escrever manualmente, não no bloco de notas no celular, 3 coisas pelas quais a gente é grato no dia, a gente começa a criar novos circuitos cerebrais, trazendo um olhar mais otimista para a vida. A gente passa a valorizar mais a vida, passa a ter mais vontade até de se cuidar. Olha que coisa louca. Então vale a pena ensinar para os pequenos e vale a pena você também fazer. Um beijo. Bom dia. Nossa, eu fazia no app, eu sabia que tinha que escrever. Então, legal. Isso é muito legal. Você sabe que a gente faz... A Soulmi, que é a minha empresa, faz agora treinamentos dentro de empresas. E uma vez a gente falou sobre o caderno da gratidão e na semana seguinte a gente voltou na empresa e perguntei para algumas das pessoas, os colaboradores que estavam lá, alguém fez o caderno da gratidão? Uma menina levantou a mão. E ela falou assim, eu quero contar uma coisa que aconteceu comigo que me surpreendeu. Eu escrevi no meu caderno de gratidão que eu fui tirar sangue e eu tenho uma veia super difícil de as pessoas acharem e dessa vez ninguém me machucou. E aí eu fiz a seguinte pergunta pra ela. Você pediu pra pessoa tomar cuidado com a sua veia? Ela falou, pedi. Falei, e você já tinha pedido alguma vez? Aí ela parou, pensou, falou, não. Eu falei, essa é uma das consequências do caderno da gratidão. Por quê? Porque quando você tem a oportunidade no final do seu dia de apreciar de novo alguns momentos, o que é o apreciar? Vem de dar preço, dar valor. Claro. Você passa a valorizar a própria vida. Então, se a minha vida vale, eu não vou deixar qualquer um mexer na minha veia sem pedir pra tomar cuidado. Eu vou tomar cuidado comigo. Verdade. Então, é maravilhoso. Total, mas também tem um lado assim, tem tanta coisa boa acontecendo, aquilo que a gente tá falando, a gente acaba, tá tudo certo, tá acostuma, né? Aí quando tem uma ruim, você foca na ruim. Deu tudo certo, aí pegou trânsito pra ir pra casa, mas não aconteceu, podia estar acontecendo um monte de coisa errada. Poderia. Deu tudo certo, todo mundo com saúde, aí você fala, o trânsito, a gente para, vai, é trânsito, vai ter mesmo. E você falou uma coisa muito legal, porque as pessoas falam assim, mas eu não tenho que agradecer. Tem, claro. Se você chegou em casa em segurança, se você não pegou trânsito, ou mesmo você pegou trânsito, mas você ouviu uma música legal, se você viu a lua que tá hoje, linda, por exemplo, lua, amigo, linda, né? Você já tem coisas pra agradecer. Teus filhos com saúde. Pois é. Não é? Tem um cara que eu gosto muito, que é o Jon Kabat-Zinn, que é um cara que popularizou o mindfulness, e ele diz assim, enquanto você tá respirando, tem mais coisa dando certo do que dando errado. Total, total. E parece que tem até uma pessoa que viu um vídeo seu e rolou uma história com Barack Obama, não teve? Gente, essa pessoa é incrível, maravilhosa. A Juliana, ela é uma professora de Lavras, no interior de São Paulo, em Minas Gerais. Interior de São Paulo, em Minas Gerais. E ela é uma professora que ela me escreveu assim, Mário, eu queria te agradecer pelo caderno da gratidão. E eu falei, por quê? E aí ela falou assim, porque eu tinha um sonho de conhecer o Barack Obama. Simples assim, o sonho dela. Sonho básico. E aí ela falou assim, eu não acreditava no meu próprio sonho, mas quando eu comecei a fazer o caderno da gratidão, eu comecei a acreditar em mim, comecei a mudar o meu olhar sobre a minha própria vida e isso me deu ânimo pra ir atrás do meu sonho. E ela foi homenageada como uma das professoras nota 10 do Brasil. Tá aqui meu peso pra Juliana, maravilhosa. E ela conheceu? Ela conheceu o Obama aqui em São Paulo, num evento. Tirou foto com ele, tudo isso. Incrível. E aí, me ligou pra agradecer que tinha conhecido o Obama. Eu falei, bom, obrigada. Eu nem tô sabendo que eu tô fazendo ponte com Obama. Aí você pode botar isso no seu cartão. Sou grata por ter ajudado. Não, mas óbvio, claro. Né? Porque esse ciclo é o que você falou. É. Ele vai se alimentando. Muito e a gente bom. Vai se enchendo dessas muito. Histórias. E a gente vai falando de coisa boa e vai ficando animado, né? Muito. E é ruim. Porque quando eu falo de coisa ruim, ninguém quer ficar perto. Nossa. É muito chato. Eu já falo, então tá, depois a gente conversa. Eles têm alguma coisa aqui. Para. Exatamente. Queria perguntar pra vocês se vocês têm o costume de dar parabéns para vocês. Para você mesmo, exatamente. Porque eu não sei se você já reparou, mas quando a gente tem filho pequeno, é muito fácil de perceber isso, né? Muitas vezes a gente fica absolutamente orgulhoso
do comportamento dos nossos filhos e fala: muito bem! Isso! E automaticamente, se eles estão com uma postura assim, eles enchem o peito e ficam satisfeitos por a gente ter dado aquele retorno positivo. E quando a gente não faz isso com a gente mesmo, a gente vai caindo em descrédito com a gente. Por que que a gente para de fazer isso? Nossa, é verdade. Não é? É verdade. Agora, para falar mal pra gente, a gente fala: você é uma desgraçada porque você fez isso, não é? É, porque você não deveria, porque você... Fala mesmo. É, e o dedo apontado, né? Não, o nosso dedo apontado pra gente. E se culpa e fica... Nossa, é verdade. Muito quando a gente isso. faz uma coisa boa, fala: ah, tinha que fazer mesmo. É, mas você sabe que esse conselho eu recebi da minha primeira terapeuta na vida, e ela falou assim: você tem costume de fazer yes? Eu falei: o que é yes? Não, você faz alguma coisa legal e você faz yes. Eu falei: eu? Nunca! Eu não sei se eu faço também. Eu falei que muito. Eu não vou fazer nem de jeito nenhum. Daí ela falou assim: não, mas nem que seja bem... Por que que a gente tava falando disso? Porque eu tava reclamando, eu tinha mudado da Globo pra Band nessa época, e eu tava reclamando que na Band eu tinha menos feedback, porque na Globo tinha bastante feedback. E na Band eu queria reconhecimento. Quem não quer reconhecimento, né? É, claro. A gente quer que as pessoas, que o chefe fale: tá legal, tá legal o trabalho, né? Ó, foi um bom programa, etc. Foi bom. É, exatamente. E aí ela falou assim: mas não serve você pra você mesmo? Eu falei: como assim? Ela falou: já que você não tem, dá você pra você mesmo. Quando você sabe que você foi bem. Exato. Daí eu falei: como? Daí ela falou: faz yes. Eu falei: nossa, muito ridículo fazer isso. Não vou momento fazer americano. Não. Yes! Exato. Aí eu comecei, eu lembro que meu primeiro yes foi assim, tipo, bem envergonhado. Yes. Tipo assim. E hoje eu saio pulando: yes! E eu saio mesmo, assim, vou pela legal. Casa e comemoro várias coisas. E comemoro as pequenas coisas também. Comemoro, sei lá, às vezes um telefonema legal, uma proposta bacana. Nossa. É, e faço. Não yes. cozinhou o bolo e não passou no ponto. Pra mim ia ser um yes. Gigante, nossa, né? Nossa, eu nunca cozinhei nada. Tá certo. É, e a gente vai ficando feliz. Nossa, não, muito astral precisa. Você. A gente precisa comemorar essas nossas pequenas vitórias. Isso passa pras crianças também, né? Ver uma mãe animada, feliz. Ele até com os probleminhas, você fala: não, tudo bem, mas vamos pra frente, porque... A gente se diverte junto. Não é? Muito. Fofos. Muito, muito bom. Que tipo de frase você tá acostumado, mais acostumado a ouvir na sua casa ou na sua empresa? Não, não fui eu não, mamãe, foi ele. Ai, desculpa, eu aí, foi mal. Não, não fui eu. Aquele cara de marketing que tinha que ter colocado esse dado no relatório. É, eu errei. Na próxima eu acerto. A falta de perdão é uma cultura que está instalada em muitas corporações e em muitas famílias. E o perdão também pode ser uma cultura instalada em muitas famílias. E admitir o erro, né? Porque tem o sempre o outro, né? É sempre o outro. Admitir os nossos erros é fundamental e perdoar o erro do outro também. Recentemente, a Sociedade Brasileira de Cardiologia, fantasticamente, criou uma nova diretriz em que a espiritualidade é levada em conta nas consultas médicas. E aí é muito interessante, porque essa palavra é uma palavra meio perigosa que as pessoas confundem com religião. Espiritualidade não é religião, mas o perdão faz parte da espiritualidade, a maneira como você encara a sua vida, a gratidão faz parte da espiritualidade, os seus relacionamentos, a sua disposição para o bem. E o perdão, há vários estudos que mostram que o perdão, se você não perdoa, ele aumenta o risco de um AVC, de um infarto. Jura? Carregar mágoa, carregar ressentimento, a ciência já sabe hoje que aumenta o risco de AVC, aquela, de infarto. Aquela pessoa que parece ter uma nuvem preta em cima da cabeça, tá sempre... Oh, oh Deus, tá nossa. Mais suscetível a morrer do coração. Não, porque é insuportável também. Você vive o lado negro da vida. Exatamente. Então é engraçado, porque a gente fala assim para as pessoas: pare de fumar, você vai morrer do coração. Mas a gente não fala isso. Perdoa. É. Pode fazer bem para a sua saúde. Sentar lá. Não, às vezes, eu vou te falar, eu sou escorpiana, né? Esse negócio de perdão no comecinho é um pouco difícil. Então, eu faço o assim. O Fernando também é escorpião. É, então, mas você sabe que eu esqueço? Não é que, você esquece? Eu acabo esquecendo. Esquece? Falo, eu não fico pensando em coisa que não me agrada, porque me traz uma vibração ruim. Então, que eu pulo. Bom. Eu só pulo. Falo, vai pensar em outra coisa. Ah, mas vou me ocupar isso... de coisas positivas. E consegue esquecer consigo. Mesmo? Consigo. Ah, maravilhoso. Então, pronto. Vou pensar em outras coisas. Porque é isso, né? Acho que não dá pra gente carregar isso com a gente. E eu acho também que depois de uma idade, você não tem mais tempo pra perder com coisa que não traz coisa boa pra você. O seu tempo é tão precioso, é uma commodity que não vai voltar. Então, vamos gastar fazendo coisas que trazem algum benefício pra sua saúde, pra sua família, pro seu trabalho, pro seu dinheiro, não é? Concordo plenamente. Vai ficar gastando tempo com gente que você não gosta? Com alguma exato. Coisa? Ou pensando em gente que você não gosta. Não, vai pra frente.
Agora, isso tudo, essa sua visão, né, uma visão positiva do mundo, você então saiu da Globo, pensou, a gente nem terminou por que você saiu. Pois é, exato. Voltando, aí, né? Voltando. Eu tive esse parto, o segundo parto, que me fez me sentir muito confiante em mim mesma, eu acho. Ok. E aí eu comecei a estudar coisas que pra mim faziam muito sentido. Uma delas foi a meditação. Então, durante a licença maternidade, eu estudei muito meditação e quando eu voltei para a Globo, eu tive pela primeira vez a coragem de colocar no bem-estar uma pauta que eu achava de algo muito pessoal meu, que eu achava que podia fazer muito bem para os outros. E a gente fez 7 programas sobre meditação, uma série que eu construí lá. E aí aquilo se validou, e validou do ponto de vista da audiência, do ponto de vista do retorno, do ponto de vista da minha satisfação pessoal em ter construído algo que eu acreditava. E aí, a partir daquele momento, eu fui fazendo outras coisas ali dentro, me colocando mais, porque eu sempre tive dificuldade de me colocar à frente da notícia. Sabe essa coisa de, não, eu vou fazer, por exemplo, o Fernando fez um reality para emagrecer, eu sempre fiquei um pouco mais tímida nesse sentido. Do lado jornalístico da coisa, estou aqui para transmitir, não me envolver, é isso? Exato. Bem por aí. E aí, depois, eu tomei coragem. Eu fiz uma série sobre surf, que eu queria aprender a surfar antes dos 40 anos. Aprendeu? Aprendi. É difícil? Máximo. Não. Não é muito fácil. Ah, eu também mas quero. Mas ficar de pé na prancha e dropar uma onda, não, é um negócio incrível. Demora muito pra aprender? Nada! Você tem certeza? Vamos junta? Me ensina? Eu te levo. Eu topo. Não, mas eu não te ensino. Eu te empresto o professor para te ensinar. porque não aprendi assim. Não tô mandando muito, mas eu tô com muita saudade de surfar. Ai, que delícia. Não, e foi maravilhoso fazer isso. Porque foi uma exposição no sentido... Eu vou me propor a fazer algo que eu não sei. Eu vou errar, eu vou cair. Eu vou aparecer com uma roupa que eu não tô acostumada a aparecer. Que também é uma questão. E vou me expor, né? E essa... Eu tinha uma dificuldade de me expor, assim, bastante. E à medida que eu fui fazendo isso, eu fui entendendo que... Cara, esse lugar tá cada vez mais confortável. E na verdade, o que tava confortável era eu mesma. E à medida que eu fui ficando confortável comigo mesma, eu fui percebendo que... Eu já tava com essa vontade de sair da Globo há um tempo. Nossa. E eu brinco que, na verdade, a Globo foi saindo de mim. Sabe quando você sai do trabalho... E você não pensa mais no trabalho? O trabalho não te acompanha mais, você não tem mais tantas ideias para o trabalho. E eu parava para pensar e falava assim, gente, essa não sou eu. Não, peraí, mas essa sou muito eu. Então, na verdade, eu acho que o que não está mais fazendo sentido é a Globo. Nossa. Porque eu já estava muito conectada com a Soulmi, que é a minha empresa, trabalhando em todos os intervalos na Globo para a minha empresa. E aí eu falava assim, bom... Se eu estou trabalhando para a Soulmi e a Soulmi está me acompanhando, na verdade, o que está saindo de mim é a Globo e não sou eu que estou saindo. Gente, da Globo. Coragem. Agora eu vou ter que tomar decisão. E aí foi bem difícil, porque veio muito medo, um monte de gente falando. Você é louca? Vai sair da Globo? É uma heresia você sair do trabalho tão especial, que todo mundo te assiste. Pois é. E essas coragem. Pessoas, normalmente, elas vêm em fantasias bem agradáveis, né? Tipo de pai, ah, claro. De amigo. Ele fala as piores coisas, vai ficar feia. Quantos anos você tem? Mas nessa idade, você vai sair, você vai jogar fora tudo. Eu imagino o discurso. Exatamente. Então, assim, foi uma decisão muito silenciosa. Eu só avisei mesmo na hora que eu já estava absolutamente decidida, porque eu sabia que ia ouvir muito. Então, acho que algumas decisões a gente tem que tomar com a gente mesmo sozinha. Demorou, então, pra você tomar a decisão? Demorou bastante, assim, demorou... Acho que esse processo veio um processo de 2 anos. E chegar lá e falar? Foi muito doido, porque... Ai, que medo, tô com medo por você. Foi muito doido, porque o Fernando tinha saído, né? E aí eu pensei... Na hora que o Fernando foi mandado embora, eu falei assim, cara, e agora? Como é que eles vão perder os 2 apresentadores do mesmo programa no intervalo de 1 mês? Claro. Mas eu falei assim, ao mesmo tempo, meu contrato ia vencer. Se eu ficasse, eu ia ter que renovar por mais 3 anos. Eu falei, não, mais 3 anos eu não vou aguentar. Eu não aguento estar nos lugares sem inteira. Então, não vai dar. Eu não vou estar sendo sincera comigo mesma e nem com eles. Porque eu sabia que eles estavam reformulando amanhã o programa, etc. Eu falei, eu não posso entrar num projeto novo se eu nem estou mais no antigo. E aí eu marquei uma conversa, foi perto do carnaval, com o diretor-geral, com o Schroeder, e ele tava viajando. Um então... beijo pra ele, adoro. Eu ele também, incrível. Adoro. Beijo. E ele tava viajando, mas ele respondeu o e-mail, ele sempre responde os e-mails rapidíssimo e tal, não sei o quê. E marcamos uma conversa. E a conversa estava marcada para 12h. Eu lembro que eu entrei na sala 12h12.
E aí eu falei, agora vai. E eu falei, olha, eu quero te dizer que eu estou aqui porque eu sou muito grata pela minha trajetória, de ter ficado todo esse tempo aqui, por todas as oportunidades que vocês me ofereceram, mas eu não me sinto mais aqui. O que ele falou? Ele ficou olhando para mim e disse, é? Falei assim, eu não me sinto à vontade de estar num lugar onde eu não estou inteira. E eu estava tão decidida. E aí a gente conversou, ele falou de outras coisas. Ele me perguntou se há quanto tempo eu tinha chegado na Globo. Eu falei, 11 anos. Ele falou, eu me lembro do dia da estreia do Bem-Estar. Eu falei, eu também, eu estava muito nervosa. Me deu um abraço. Foi uma conversa rápida. Incrível. E super acolhedora, assim, me senti super bem. Mas... O que você sentiu quando você saiu dali? Teve um momento que você chorou, fez alguma coisa? Sabe o que aconteceu? Eu saí e senti que eu tinha ganhado na loteria. Sério? Mesmo tendo perdido meu salário. Eu fiquei até arrepiada, porque não deve ter sido fácil. Pois é. Mas horas depois, eu fui para uma agência, porque eu ia fazer um evento e tinha uma reunião. Eu ia fazer uma palestra e tal, e tinha uma reunião nessa agência. E essa agência tinha um monte de... na sala onde a gente estava na reunião, tinha um monte de caveirinhas mexicanas. Meu pai é mexicano, minha avó é mexicana. Eu adoro essas caveirinhas coloridas. Eu amo também. E a minha avó estava doente. E quando eu saí da sala, tinha uma mensagem no meu WhatsApp do meu pai dizendo que minha avó tinha falecido. Então, no mesmo dia que eu pedi demissão, minha avó morreu. Então, não deu tempo de comemorar, porque eu estava vivendo dois lutos no mesmo dia. Porque, obviamente, por mais que eu quisesse sair, também era um luto. Claro. Mas, e eu queria louca para contar para a família inteira. Eu falei, não vou fazer isso agora. Inteiro da minha avó. Estou desempregada. Pois é, e eu falei assim, nossa... Por livre espontânea vontade. Vai tirar o foco da história toda. Mas, e depois eu senti muito medo. No dia seguinte, eu senti muito medo. Senti muito medo. Eu senti muito medo antes, senti muito medo depois. O primeiro mês foi trash. Porque você, mesmo sabendo o que eu queria fazer já, você vai fazendo, você vai... E agora? E a escola das crianças? Como a gente vai pagar? Eu não tinha feito um planejamento financeiro consistente. Apesar de eu estar com a ideia fazia tempo, tem gente que fala assim, não, se você quiser, você tem que ter pelo menos 12 meses de salário para te dar uma... Não tinha nada. Eu tinha tomado a decisão que eu queria ir. Gente, eu sou meio coragem. Assim mesmo. Tipo, é ali, o abismo, pulei. E agora? Alguma asa vai se abrir para me segurar. Gente. E aí fui. Mas foi um mês de medo. Agora, e como é que você organiza o seu tempo? Isso é uma coisa que as pessoas acham bastante... Difícil, né? Não é fácil a gente... apesar de ter todas essas ferramentas, a gente com certeza tem que arrumar uma maneira inteligente de organizar o tempo, né? Porque não é fácil organizar o dia, saber o que você faz, qual a prioridade, que o dia tinha que ter um monte de 42 horas, Ainda né? bem que não tem, né? Porque a gente já pensou o que a gente demais. Ia fazer se tivesse 42 horas o dia? Nossa, a gente ia ficar mais alucinado do que a gente já é. Ia ficar mais ansioso do que a gente já é. Ia gastar mais tempo com bobagem verdade, do que a gente já gasta. Tem que otimizar o tempo que temos, né? Então, a gente fez o seguinte. Aqui no nosso palco, montamos um gráfico de qualidade de vida para ela mostrar para mim, tá? Como é que ela divide a rotina, que eu também vou usar isso. Eu vou aproveitar, porque isso aí é muito difícil, sabe? Eu não sei se eu vou te ajudar, vou te atrapalhar mais ainda, porque eu também não ando lidando bem com isso, não. Coloca aí que ela vai ajudar a gente. Coloca. Gente, olha só. Mariana, isso aqui é seu dia, tá? Tá. O seu dia, por enquanto, ele tá, você tá acordando. Você vai colocar aqui como que você consegue dividir o seu dia. Se você tem redes sociais, filhos, casamento, trabalho, lazer, espiritualidade, descansar e atividades físicas. Gente, vamos lá. Cada um, mais ou menos uma hora, pode ser? Tipo, como você quiser. Assim? Vamos pensar. Bom, eu normalmente começo com atividade física. Não precisa física. Ser na ordem, tá? Não precisa ser na ordem. Tá, mas vai me ajudar na lógica aqui. Vamos começar por aqui. Atividades físicas. Porque era uma coisa que eu adorava fazer e que quando eu tava no Bem-Estar eu não conseguia porque era muito cedo. Então, eu gosto de começar o dia com atividade física, então agora eu voltei a fazer isso. Então, essa é uma coisa que eu voltei a fazer uma hora mais ou menos do meu dia com isso. Quando eu volto... Da academia ou do parque, onde eu vou correr, às vezes, eu medito. Uma hora também? Não. Menos, tá? Mas vamos colocar aqui. Ah, então bota aqui mais um tempinho de atividade física, é mais que esse aqui. Tá bom, então vamos voltar do lado de cá. Normalmente uns 20 minutos. Até porque
depois o que eu faço ali é ficar um pouquinho... Mais ou menos, mas eu entendi. Mais tempo para atividade mais física. Mais tempo para atividade física. Depois, filhos, que é o momento em que eles já acordaram. Quando eu saio de casa, eles acordam muito cedo, tipo 5. 5 horas da matina. Daqui a pouco, aliás. Entendi. É. E aí, eles... tomo café da manhã. É o momento em que a gente brinca de alguma coisa. Às vezes, leva pra algum lugar. Tá. Leva pro futebol. Leva pra aula de música. Aquela coisa. Mãe turista, nesse momento. E aí, depois eu volto tá, e começo... Tá, mas peraí. Mas de noite você encontra com ele de novo? Sim. Então tem mais tempo, tem né? Tem mais só tempo. É uma hora só? Tá bom, vamos lá. De noite tem jantar, então tem banho. Então é mais de uma hora. Tem que botar pra dormir, ler história. Então é mais de uma hora, desculpa. É. Não oba, não. Mas você sabe que eu tô sentindo falta deles, porque eu tô trabalhando muito. Okay. Mas. Assim tá justo. É, coitados, eles ficaram de ponta cabeça, mas. Eles ficam de ponta cabeça, né? Trabalhotas o tempo inteiro. E aí vem trabalho. E trabalho realmente, quando você trabalha de casa, tem um grande desafio, que é qual é o limite pra acabar a jornada? É verdade. Não acaba, né? E aí você fica, aí você fica, aí você fica. Vou colocar trabalho aqui, porque o trabalho tem se estendido. Então, assim, às vezes você trabalha... Eu não faço aquela história de, mesmo trabalhando em casa, eu não faço aquela história de, sabe, levar, tipo, o computador pra mesa do almoço, jamais. É, aí... Na hora de almoçar, almoça. Na hora de trabalhar, trabalha. Mas... trabalho, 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 trabalho. Eu tô trabalhando muito mais do que eu trabalhava. Eu ia falar, acho que tá precisando de mais verdinho aí. É, eu acho que eu colocaria aqui, comparado com o resto, pelo menos... Nesse momento, né? Nesse momento até, eu vou usar todos. Nossa! Porque tá... Tá ralando. Tô. Bastante. Bastante. E aí, daqui... Redes sociais... É porque, mas é porque as suas redes sociais também é pro trabalho, né? Também é, mas eu fico às vezes lá. Fica? Fico, especialmente quando eu tô muito cansada, sabia? É. Porque daí é um jeito que você... Tira a cabeça das coisas. Tira a cabeça das coisas, o que não é bom. Não é bom. Não é bom, não faça, se não repita. Se for consciente, ok. Pois mas é. Se for uma coisa mas, que você... Mas senão... existe. Tudo bem, ela se mistura um pouco com o trabalho aqui. Descansar. Eu durmo cedo, normalmente. Esqueceu de descansar. É, não. E descansar, pra mim, é muito, muito importante. Você tá vendo que o que aconteceu? O casamento quase não coube. Tadinho, né? Do marido. Pois é. Não, não. Que é algo que a gente... Tira um verdinho, bota um... E teve mais uma coisa que não coube aqui, que foi lazer. E o lazer está... Tá junto aqui, com casamento e filhos. Pois bota, é, bota aqui, basicamente, bota aqui. Basicamente junto aqui tem o lazer. Mais ou menos isso. Calma. Dá pra tirar um verdinho? Dá, acho que o ideal seria, né? Tirar um verdinho e botar mais um rosinha. Botar mais um rosinha, vamos fazer vai, isso. Vai, tá bom. Justo. Vamos botar mais um rosinha. Um momento pra você, assim, fazer pé e mão. Isso também é lazer, né? Pra mulher, massagem. Meu lazer, sabe qual é? Preferido? Que? Natureza. Fazer uma escalada, andar na... Fazer uma trilha, ou simplesmente sentar e apreciar um pôr do sol, ficar vendo os passarinhos. Eu tenho uma casa no interior de São Paulo, que lá é realmente o lugar onde eu me desconecto, assim, e vou pra... Relaxar. Sai o barulho, né? O noise. É, total. Vamos sentar. Agora você fez a dança? Eu fiz a dança. Dança famosa. Gente, que coragem, amiga. Maravilhoso. Porque é era difícil, um grande não é? Sonho fazer a dança dos famosos. Eu é quero ver você dançando. É muito difícil. Coloca aí, vamos ver. É muito difícil. Gente, isso foi um terror. Para. Você é doida. Para. Foi muito gostoso fazer isso. Foi muito legal. Nossa, você tava arrasando. Você se machucou? Foi muito legal. Não, eu me machuquei no funk. Depois eu saí, depois do funk eu saí, fui pra repescagem, porque eu fiquei com uma super lesão no quadril. Nossa. E, na verdade, foi até antes, mas eu acho que foi piorando, aquela coisa, você vai levando, você vai estar na empolgação, você não vai sentindo. E eu voltei no Zouk. Eu fiquei com 2 semanas fora, eu acho, nem me lembro mais. Mas aí eu voltei pra dançar o Zouk e depois eu fui eliminada no passo doble. E aí eu... Gente, mas você dança muito bem. Eu saí, eu adoro.
Eu adoro, assim. E foi uma coisa muito curiosa, porque, assim, quando eu entrei na Globo, eu falei, eu vou fazer a Dança dos Famosos. Ah, era tipo, você queria? Queria muito, mas também aquele sonho não revelado, sabe? Não contei pra ninguém, não. Mas eu queria, eu tinha esse desejo secreto, porque era uma coisa que eu gostava muito de fazer. Eu dancei, eu comecei a dançar porque minha mãe achava que eu não tinha coordenação motora. Eu era aquela criança meio estabanada, sabe? Que se bate Sei, em tudo. Conheço uma. Vivi roxa. E aí ela me colocou numa fisioterapeuta para trabalhar coordenação motora. Bonitinha. E a gente ficou durante 3 anos fazendo fisioterapia 3 vezes por semana. E a fisioterapeuta... Eu estava ruim mesmo, hein? Não, estava ruim. Mas é que era muito divertido fazer, porque tinha vários apetrechos, claro. Aquelas bolas de pilates, espaldar, eu me divertia. E aí ela me indicou para fazer dança. Ela falou assim, olha, eu acho que você deveria fazer dança. Falou para minha mãe. E falou assim, mas não balé. Eu odiava balé. Porque aquela coisa de... Eu era gordinha na adolescência. Então, você colocar aquela colã apertado, aquela meia calça, aquela coisa de todo mundo super magra, eu me sentia mal. E aí, eu fui fazer dança moderna. E me apaixonei pela dança. Quando eu tinha mais ou menos uns 15 anos, meu pai sempre gostou muito de dançar. Ele falou assim, Mário, eu tô querendo fazer uma dança de salão. Vamos fazer comigo? Eu falei, pai, nem a pau, né? Vai com a mamãe, eu vou com outra pessoa. Que mico. E aí ele convenceu a minha mãe. Minha mãe odiava dançar. Só que ela se apaixonou pela dança. Se apaixonou vorazmente pela dança. E se tornou a pessoa da família mais apaixonada pela dança. Então nós íamos, nós quatro, eu, meu pai, minha mãe, meu irmão, pra academia de dança. Que legal. 5 vezes por semana. Para. De segunda a sexta. Quando não, que gostoso, sábado, né? E domingo, baile. Quantas vezes? Era uma terapia familiar. Maravilhoso. E aí, quando a minha mãe faleceu, ficou muito duro ir pra academia, porque a gente lembrava muito dela, e aí eu parei de fazer dança. Então, fazia 20 anos que eu não dançava quando me convidaram pra fazer a dança. E foi maravilhoso. Você voltou. Foi incrível. Muito bom. É. Agora é o seguinte, eu tenho aqui algumas polaroids com fotos especiais sobre a sua vida, claro, né? E eu queria te mostrar, eu acho que você vai recordar, vai gostar e vai escrever uma legenda pra mim. Faz isso? Oh, lógico! Vamos lá? Claro! Vamos lá. Então, olha só, você vai, que bonitinha, olha isso. Deixa eu ver. Oh! Gente, que fofa. Essa legenda. Qual a legenda? A legenda é assim, bem simples, assim. Que fofa. É tipo... Gotosa. Eu. Gotosa. Gente, muito gotosinha. Muito gotosinha. Isso é tipo bem eu, assim. Muito fofa. E essa foi uma foto na casa da minha avó, que é bem casa de vó, assim, onde você pode simplesmente ser você, sabe? Uma delícia. Essa legenda é muito fácil. Como é o nome da sua mãe? Bia Beatriz. Essa legenda tá fácil. Bonitona. Essa legenda é saudade, muita. Você sente ela presente? Demais, demais, demais. Você sabe que tem uma história sobre ela, que ela ficou na UTI, né? Durante um mês. Ela teve AVC e ficou em coma. E aí, um belo dia, meu pai falou assim, Mari, eu não tô aguentando ficar aqui, eu vou descer, vou tomar um ar lá embaixo. E aí, quando ele saiu do quarto, ela começou a chorar. E ela tava em coma. E aí, eu, assim, olhei aquilo... Achei que poderia ser uma coincidência a princípio, mas foi bem no momento em que ele saiu. 2 minutos depois, ele voltou e ele estava chorando também. E eu falei, o que aconteceu, pai? Você não ia tomar um ar? Tal? Sua mãe. Eu falei, o que tem, minha mãe? Sua mãe me deu um beijo. Eu falei, como assim, pai? Minha mãe tá aqui. Daí ele falou assim, uma borboleta amarela, Mari. Papai. Pousou no meu ombro. E foi o beijo da sua mãe. Depois daquele dia, Lu... Claro, toda arrepiada. A gente, no dia seguinte, tava na padaria. Uma borboleta amarela começou a rondar, assim, o balcão da padaria. A gente se olhou, deu aquele sorriso do tipo, talvez seja só uma coincidência, mas se pra gente fez sentido, tá valendo. E aí, logo depois que ela já tinha... Bom, no dia do enterro, quando o caixão tava descendo, eu olhei pro céu, vi uma borboleta amarela. E foi como se ela tivesse me sussurrado, assim, ainda bem que o tempo que a gente teve, a gente aproveitou da melhor forma possível. Ai, a gente era muito amiga, amiga mesmo, assim. E essa borboleta amarela, ela me acompanha, ela me acompanhou. O dia que eu fui fazer a prova de estágio da Globo, eu peguei uma bolsa do armário da minha mãe, falei, uma bolsa da minha mãe pra me dar sorte.
E quando eu tirei a bolsa do armário, fazia um ano que ela tinha falecido, de dentro da bolsa saiu uma borboleta amarela. Gente, eu amo borboleta. Eu também, amo, amo. Cara. Poxa, grande mestre. E a única palavra que eu tenho pra dizer aqui é... Minha letra é cada vez pior, né? A gente escreve cada vez mesmo. Privilégio. Privilégio de ter convivido com essa pessoa incrível e de... Eu acho que a gente se divertia muito, muito mesmo. E ele tinha... A gente tinha uma coisa muito em comum, mas que ele era também muito obcecado por gente. E eu também, eu decidi fazer jornalismo na minha vida porque eu gosto de gente. E o Boechat também tinha isso, assim, não importa, o que importava pra ele era se a informação ia chegar pra quem tava do outro lado, assim. E pra mim foi muito legal encontrar alguém com essa preocupação, porque sempre foi a minha preocupação também. A informação que eu gosto de dar não é uma informação que tanto faz, é uma informação que vai mexer com as pessoas, que toca as pessoas e que as pessoas vão entender e podem usar aquilo para se transformar. E ele tinha muito isso, ele era obcecado, ficava respondendo todos os e-mails dos ouvintes, dos telespectadores, até altas horas. Ele é maravilhoso, muito querido, né? Maravilhoso. Uma pessoa muito querida mesmo. Engraçadíssimo. Divertido. Olha quem tá aqui, você e o Fernando. Eu vou escrever uma palavra aqui, porque para mim o Fê... trabalhar ao lado dele era sempre uma grande farra. Era divertido, era, né? Era muito divertido. Isso é gostoso, né? É, muito bom, muito bom. É bom ter uma pessoa divertida. A gente ria muito. É bom ter uma pessoa divertida do lado, né? É muito bom ter alguém divertido do lado. E ele me ensinou muito a rir de mim mesma. Que era algo que eu tinha dificuldade de fazer. Porque quando você faz ao vivo, né? A gente fica com medo de errar. E às vezes, quando você... Se você tem esse medo, você está perdido. E eu acho que eu perdi muito esse medo com o Fernando. Porque... Tá tudo bem. Aí. Vai errar, vai dar errado. Vai tropeçar, vai cair, vai derrubar. E ótimo, maravilha. Vamos levar aquilo adiante e vamos melhor rir. Ainda. E melhor ainda. Estamos aqui com o nosso Luciana By Night, com a Mariana Ferrão. Nossa, tô aproveitando muito. Tô mindfulness total com você. Um astral incrível. Tô te adorando, viu? Ah, eu também. Muita gente bom. Boa, obrigada. Incrível. E quando eu precisar de um médico, eu vou te ligar, tá? Pode me ligar. Quem é especialista? A agenda tá cheia. Gente, tem todos os contatos. Tem uma foto especial agora. Calma. Esse dia foi muito especial. Conta pra mim. Esse dia foi muito especial, porque a gente tava fazendo o ensaio fotográfico da gravidez, da minha primeira gravidez. E o André é super tímido. E ele, no final, se soltou muito, assim. Foi muito um momento de cumplicidade nosso. E você sabe que os meninos, quando vem esse álbum, eles ficam com ciúme, né? Porque... ficam com ciúme da gente ali, porque eles percebem, Acho, o quanto rolou dessa... Que é minha legenda, que é a cumplicidade. Ah, mas tem que ter, foi, né? Um momento muito... privilegiada. Há quantos anos demais. Vocês estão casados? A gente tá casado há 13 anos. 13 anos de casado. E sempre foi assim, desde o primeiro momento, essa cumplicidade? Foi, porque a gente foi amigo antes de casar. A gente foi bem amigo antes de casar. A gente foi melhor amigo durante 5 anos antes de casar. Ah, então. Eu vou ter que... Essa aqui, eu vou te falar que realmente é a melhor de todas. Vai ter que ser depois dos comerciais, porque ninguém vai sair daqui. Vai ficar todo mundo grudado pra ver. É mesmo? Com certeza. Depois dos comerciais. É isso aí. Estamos de volta com o meu Luciana By Night hoje. Gente, tô com uma foto tão especial aqui pra dar pra Mariana Ferrão. Eu acho que... Será que eu dou essa foto? Porque ela merece, né? Super merecedora. Olha isso. Olha isso. Gente, que fofos. Gente, não. Que vontade de morder. Muita. Que fofinho, pequenininho. Essa foto é sem legenda, assim, cara. Não tem nada que eu possa falar que represente esse momento, porque... sabe que a única coisa que eu pedia quando eu tava grávida do João era que eles fossem amigos. A única coisa. E quando o Miguel pegou o João no colo a primeira vez na maternidade... Do nada, ele começou a cantar a seguinte música. Eu te amo tanto, que nem sei o quanto gosto de você.
E eu imagino chorando até, assim. E aí ele ficou cantando e o cuidado que ele carregou o João. Que fofo. E o cuidado continua. Quando muito. Eles acordam, a primeira coisa que um faz é beijar o outro, é abraçar o outro. O que eu vou escrever aqui? Não dá pra escrever nada. Ah, se vira. É tipo... Se vira porque a foto é sua. Ai, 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 ai. Que fofinhos. É isso. Mulher rasa no português, agora não quer escrever? Não, é assim. Quando vai falar de filho... É isso aí. É isso. Tem mais, que vale, né? É isso. Tem mais. Amor, né? É isso. Uma imagem... Se tiver isso, tem tudo. Com certeza. Não é? Vem cá, e esse teu trabalho, como é que as pessoas podem ter acesso? Como é que é? Tem muita gente precisando mesmo. Às vezes você precisa dessa palavra e ensinar, porque as pessoas não têm consciência de como fazer para sair dessa nuvem negra. As pessoas precisam falar, não, eu consigo fazer, e tentar, e vai dando certo, né? Tem a plataforma soume.com, vídeos diários, gratuitos, para todo mundo assistir. E aí, alguns conteúdos mais aprofundados, com uma assinatura super acessível, e que você pode fazer cursos, por exemplo, para lidar com ansiedade, com estresse, aprender a meditar. Tem Nossa, podcast, meditação legal. Diária. Todo dia tem todo dia. Isso todo também dá para empresas, dia, né? Todo dia. E nas empresas, o que a gente faz é justamente isso, é criar um conteúdo também de engajamento, porque muita empresa tem assim, eu ofereço uma academia aqui, ou um plano de academia, eu ofereço uma nutricionista que vem de vez em quando, mas as pessoas também não se engajam. Como é que as empresas podem começar a criar um projeto realmente que os funcionários, que os colaboradores se engajem? E mais, falar de temas que são muito importantes, que pouca gente fala dentro das corporações, que é saúde mental e saúde emocional. Total. Que é o foco da SoulMe. Então é SoulMe... soulme.com. Ok. É. Mariana Ferrão, muito obrigada pelo seu obrigada tempo. Adorei. Você. Uma super vibe. Agradecida, adorei. Boa noite. Obrigada, gente. Obrigada, plateia. Obrigada. Mariana Ferrão, obrigada. Obrigada. Adorei, obrigada. Boa noite. Obrigada. Obrigada. Boa noite. Obrigada.